Três amigos se aventuraram nas profundezas da floresta, buscando emoções e esquecendo os antigos avisos. O narrador descrevia com estranha precisão um riacho que haviam atravessado e uma árvore retorcida que haviam evitado. Ele então falou de um amuleto escuro com um símbolo peculiar que um deles trazia consigo, um item para proteção. A lenda afirmava que o amuleto não protegia, mas sim atraía o que se escondia nas sombras daquela mesma floresta.